Na sessão desta quarta-feira, dia 5 de maio, a Assembleia Legislativa rejeitou dois vetos do governador a projetos de iniciativa do Poder Legislativo que foram aprovados em plenário nos últimos meses. Um dos projetos que teve o veto do governador derrubado é do deputado Gessé Lopes, com emenda substitutiva global do deputado Maurício Scudillac. A matéria garante aos agentes de segurança socioeducativos o uso de equipamentos de proteção individual e instrumentos de menor potencial ofensivo com baixa probabilidade de causar morte ou lesões, entre eles colete antiperfurante, trajes antitumulto, spray de pimenta, dispositivo elétrico incapacitante e granadas de efeito moral. A liberação beneficia agentes das unidades que atendem adolescentes cumprindo medidas socioeducativas com privação ou restrição de liberdade. Segundo o projeto, o uso destes equipamentos fica restrito a situações em que seja necessário proteger a integridade física dos internos e dos profissionais da unidade ou reduzir danos ao Estado. Está lá no meio do tumulto. Os caras com os vagabundos lá, eles conseguem coisas perfurantes de forma improvisada e eles não têm nada para se proteger, ou às vezes até proteger entre eles mesmos, alguma briga, alguma rebelião. Recebeu o parecer da Procuradoria-Geral do Estado no primeiro momento, enquanto tramitou na casa, favorável, e inexplicavelmente, depois do projeto aprovado, quando foi para o governo, a mesma procuradoria deu um parecer pela rejeição, pela inconstitucionalidade do projeto. Existe lei federal similar, mas essa lei estadual é muito importante para a proteção dos agentes socioeducativos. Os deputados também derrubaram o veto ao projeto do deputado Nilson Berlanda, que cria o selo Empresa é Consciente, para premiar práticas de incentivo à separação de resíduos sólidos para reciclagem. A iniciativa é inspirada em projeto apresentado por estudantes do município de Correia Pinto em uma das edições do Parlamento Jovem Catarinense, que é realizado todos os anos pela Assembleia Legislativa. Isso apenas é um selo para premiar as empresas que incentivam a reciclagem de lixo. Então, é bom para o meio ambiente. Quem que vai constituir e fazer o selo? A Secretaria de Desenvolvimento Econômico Sustentável, Milton, que cuida das empresas catarinenses. Então, quem cuida, quem separa o lixo, dá o destino do lixo, vai ter um selo de qualidade. Custo baixíssimo para o Estado, quase insignificante. Agora, essas matérias serão promulgadas pelo próprio Parlamento e transformadas em lei, sem a necessidade da sanção do Poder Executivo.